Esses 33 minutos, nada de muito, né? De muito incisivo, tanto de um lado como de outro. Eles tentam chegar, tentam penetrar nas bolas paradas, principalmente. Mas as defesas estão muito bem até agora. Quem sabe a chance agora, Café já dentro da área, bateu, é bucha! Marca o seu segundo gol no troféu MC Pinheiro na Copa FGF 2020. Quando eu dizia que as defesas estavam bem, que não tinha lance incisivo, ele chegou ali dentro da área como centroavante, recebeu o passe na frente, ajeitou com a perna direita e também de direita jogou a bola no ângulo do goleiro Jonathan Costa, que nada pôde fazer, bola na rede. Aberto o placar da Baixada Melancólica no Presidente Vargas em Santa Maria. Gol importantíssimo para a equipe alvirrubra. Gol que praticamente sela a classificação para a semifinal da Copa MC Pinheiro, do troféu MC Pinheiro 2020 da Copa FGF. 1 para o Inter de Santa Maria, 0 para o Passo Fundo. Vem aí o canhoto de novo na cobrança do escanteio. Bola fechada. Toque, tira a defesa outra vez. A bola vai voltar com ele. Ajeita, perna esquerda. Vem por baixo agora. Chance. Pediram o toque de braço ali. E agora o Negueba não conseguiu cortar ali. A chance do passo fundo. Bateu. É bucha! Gol! Apareceu o Adilson, número 10, no meio da confusão ali. Ele pegou a sobra e fuzilou o goleiro Lúcio, colocando a bola na rede. A bola entrou pelo cantinho direito. Empata o Passo Fundo aos 11h30 do segundo tempo. É o primeiro gol que sofre a equipe alvirrubra na Copa MC Pinheiro 2020. Um para o Inter, um também para o Passo Fundo. Vai aí para a cobrança a equipe alvirrubra, Chiquinho colocou lá dentro da área, cabeçada, é bucha! Rafael Klein, gol! Bela cobrança do Chiquinho pra dentro da área. Ele subiu mais que todo mundo, meteu a cabeça na bola, colocou a bola na rede, não deu pro Jonathan Costa fazer a defesa. Amplia o Inter, bota a vantagem de novo. 2 para o Inter de Santa Maria. Não é como o placar tá mostrando ali, não. É 2 para o Inter de Santa Maria. 1 para o Passo Fundo. No cronômetro deles ali. E agora o Pablo deu um chutão que quase arrebenta os vidros das Blazers da Brigada Militar lá. Ganha o escanteio, Passo Fundo, e olha a chance que vai ter o Passo Fundo de empatar o jogo. Vamos ver. Aí o goleiro Lúcio, tem ali o Chiquinho. Tá toda a defesa posicionada. Bola pra dentro da área, bucha! O que eu falei? Gol do Passo Fundo, Luiz Thiago! Luiz
Thiago, número 19, subiu no cruzamento. E mais uma vez o diretor de TV estava dormindo, não colocou a câmera geral. Só veio o cruzamento para a área e o desvio do Luiz Thiago. Luiz Thiago, número 19, meteu a cabeça na bola. Empata o Passo Fundo, 2-3 minutos depois que o Inter havia feito o seu gol. Aí o Tchelé brigando pela bola e ganha a falta. Mais uma, e dali favorece a perna esquerda do Chiquinho. Vamos para a falta, vai o Chiquinho de novo. 40 e 40, 2-2 no placar. Despede que não haja agarra-garra na área, mas sempre tem, não adianta, né? Autorizado, vem o Chiquinho. Colocou, fechando, puxa! Que golaço, gol! Laço do Alvirrubro! Chiquinho, o nome dele é o número 10! Aos 41:30 do segundo tempo, ele mandou direto pro gol quando todo mundo esperava o cruzamento. E ele mandou no ângulo direito do Jonathan Costa. É o gol mais bonito, sem dúvidas, desta Copa IBC Pinheiro. Que bolaça do Chiquinho. 3-2, que jogão na baixada melancólica. Eu tô até sem palavras depois desse gol. E vem mais, hein? O jogo tá aberto. O Passo Fundo pode empatar, pode virar, o Inter pode ampliar, pode acontecer de tudo.